Mini partida, Vila Olímpica praticamente ficando vazia. E por aqui a seleção feirense não fez o dever de casa. Se despediu, mas de forma honrosa, do Intermunicipal. Henrique, falar um pouquinho da partida. Não foi aquilo que você esperava, é claro. É verdade. A gente começou o jogo até bem, tendo algumas oportunidades. Acho que a gente cochilou um pouco, a gente estava muito confiante, porque no primeiro tempo a gente comandou a partida, perdeu alguns gols. Mas é isso aí, Val. Futebol tem dessas, né? Aí, futebol tem essa dos inesperados. Por isso que nós somos viciados pro futebol. Se futebol fosse só lógico, a gente não teria graça, né? E o futuro do Henrique agora, frente à direção da seleção feirense? É, a gente agora vai arrumar a casa, ver os pós, ver os contras do trabalho e reunir com a diretoria, com a presidência, para lá para frente, lá para janeiro, a gente agora vai dar uma descansada, porque é pauleira, viu? Vai retornar à seleção. Vamos, se Deus quiser. Qualquer oportunidade, a gente vai estar aí de novo fazendo trabalho, se Deus quiser. Mapa título ainda permanece firme e forte? Ah, graças a Deus. Não, tranquilo. A gente, quem sabe, nessas horas que a gente vê quem é o vencedor de verdade, né? A gente sabe lidar na hora das 10 voltas. É coisa do futebol, eu tô, a cabeça ainda nem articulou, nem, tá tudo embolado aqui ainda, né? Henrique Rios aí um pouco triste, por aqui a seleção de Feira se despediu, perdeu por 2-0 e deu adeus ao Intermunicipal, mas de forma honrosa, honrou as cores feirense, chegou realmente um lugar, um patamar muito bom. Supapa Esporte se despede aqui da Vila Olímpica, onde acompanhamos Feira de Santana 0, Eunápolis 2. Fim de partida aqui, estamos ainda na Vila Olímpica, falar com o melhor jogador em campo. Ele foi caçado, a camisa do Robinho praticamente mudou de cor, branco ficou preto. Robinho, falar um pouquinho dessa partida, não foi uma tarde boa, a seleção de Feira acabou se despedindo da competição. Uma boa tarde, não.